magical in itself. Capture a bandeira. Assegurem o objetivo. Pegou nossa bandeira. O reabastecimento. Nossa bandeira foi derrubada. Asseguramos a nossa bandeira. Marcamos a bandeira dentro do sensor. Aviso: inimigos recuperaram sua bandeira. A bandeira foi pega. Lançando o arame. Portador da bandeira inimiga abatido. Nossa bandeira foi devolvida. Temos a bandeira inimiga. Nossa bandeira foi pega. Crash foi pro saco. Portador da bandeira abatido. Bandeira inimiga recuperada. Nossa bandeira foi capturada. Vante inimigo circulando. Nossa bandeira foi pega. Temos a bandeira inimiga. Pegamos a bandeira deles. Bandeira inimiga recuperada. Temos a bandeira inimiga. Bandeira inimiga recuperada. Nossa bandeira foi capturada. Bandeira inimiga recuperada. Pacote de ajuda inimigo a caminho. Vante inimigo circulando. Ataque relâmpago inimigo detectado por radar. Ataque relâmpago inimigo a caminho. O tempo está acabando. Deem o melhor de si. O inimigo pegou nossa bandeira. Nossa bandeira voltou à base.
vai doer. O inimigo pegou nossa bandeira. A batalha está perdida. Soltem fumaça e reagrupem-se. Assegurem os objetivos. Venham pegar. Identificando alvos. Dardo sensor em rota. Bandeira inimiga obtida. Capturamos a bandeira inimiga. Bandeira inimiga obtida. Nossa bandeira vermelha. Portador da bandeira inimiga abatido. Nossa bandeira. Capturamos a bandeira inimiga. A gente cuida disso. Continua a missão. Acima. Ele já era. A loja está aberta. Procedimento operacional padrão, como treinamos. Recon neutralizado. Prorrogação. Capturem os objetivos. Comando, estabeleça o vante acima. Bandeira inimiga obtida. Abatido. O inimigo pegou nossa bandeira. Bandeira inimiga recuperada. Comando, despachar Vante R à minha área. Prorrogação. Assegurem os objetivos. Comando, entregue o pacote de ajuda ao meu sinal.
avance na minha área. O tempo está quase acabando. Façam pressão. Arame pronto. O inimigo pegou nossa bandeira. Sistema de triagem pronto. O reabastecimento está preparado. Sistema de triagem ativado. Missão fracassada. Sobreviventes para as zonas de extração designadas. Mina de mate.